Martin Scorsese estreia-se no formato 3D com um filme para o público infanto-juvenil. Hugo conta a história de um órfão em Paris na década de 30. O argumento baseia-se no livro A Invenção de Hugo Cabret, de Brian Selznick. Sou um grande entusiasta do 3D. Neste filme foi de facto o formato mais adequado. Estava bastante entusiasmado e fiquei convencido. Mas mesmo estando bem preparados, em termos de planos, de movimentos de câmara e de montagem, tivemos de repensar o que pensávamos saber. O ator Ben Kingsley desempenha o papel de Georges Méliès, um dos precursores do cinema. Senti-me completamente à vontade com o Martin e aprendi algo sobre os filmes 3D, a importância dos valores da honestidade e da pureza e de atuar com o coração. Quando fingimos, isso torna-se visível num grande plano, mas tem o efeito de uma radiografia no formato 3D. Scorsese adquiriu os direitos da obra em 2007. As filmagens começaram em meados de 2010 num estúdio londrino. Como ator, trabalhei com uma verdadeira equipa. Desempenhei o papel de um grande mestre e estava a ser observado por outro grande realizador. Pensei mesmo que a minha personagem podia ser o Martin, porque ele e o Méliès filmam da mesma forma afetuosa, paciente e entusiasta, que nos encoraja. Encarnar Georges Méliès no seu período de grandeza foi uma experiência maravilhosa e revigorante para mim. Hugo, de Martin Scorsese, chega às salas de cinema portuguesas a 9 de fevereiro.